A Polícia Militar realizou na manhã dessa quarta-feira um intenso trabalho de fiscalização no centro da cidade de Presidente Dutra, onde foram abordados veículos no intuito de prevenir roubos e assaltos. Foram constatados transportes irregulares e conduzidas por menores de idade. Aqui, como é interior do estado, isso é uma prática constante do pessoal, fornecer veículos para menores de idade. E a Polícia Militar está inibindo isso. Quando há algum caso semelhante, a gente retém o veículo no local, manda chamar uma pessoa responsável que seja habilitada e o veículo é posteriormente liberado. Mas essa questão de menores estarem utilizando os veículos e as motocicletas, é por causa do descuido dos próprios pais deles? Eu acredito que sim, porque cabe aos pais serem responsáveis pelos atos de seus filhos. E a partir do momento que um menor é pego pilotando um veículo, ou um veículo de dois pneus, ou dirigindo um de quatro, no caso um automóvel, com certeza há conivência dos pais. Quem vai responder é os pais, né? Com certeza, os pais que irão responder um termo circunstanciado de ocorrência junto à justiça. Essas duas motocicletas aqui serão removidas pela Polícia Militar e levadas até o Ciretran. Essa primeira motocicleta, essa Biz vermelha, ela está sendo removida porque ela está sem emplacamento e a outra moto, modelo Pop, que o policial já está fazendo a remoção dela porque ela está sem os devidos documentos. Segundo a Polícia Militar, ela será levada até o pátio da Ciretran para que o dono volte e faça a remoção da sua motocicleta com os documentos em mãos. A Polícia Militar aconselha que os proprietários busquem regularizar seus veículos, pois a fiscalização será intensificada.